Tá falando mal de mim aí que eu tô ouvindo, hein? Oi? Porra, tua voz tá picotando pra caralho, Sonic. Pagou a porra da internet? Oi. Oi. Tô no céu. Daqui a pouco vai, espera um pouquinho que vai. Quer fechar? Quer fechar o jogo? Não fecha o jogo, vou fechar o jogo. Aí, voltou. Aí. Ih, fiquei sem munição. Ô louco, fiquei sem munição, sem caixa de munição. Ah, tá muito ruim.
preciso de munição de médio calibre. Ai, ai. Ué, porra, eu tô tentando pegar munição aqui, tô sem munição. Aí uma porrada de boot aqui. Aqui, ó, aqui o símbolo da munição aqui, ó, peguei já. Só que eu caí. Eu não sou maqueiro, mas eu te ajudo. Faz o que você quiser, mano. O que você quer fazer? Fala. Porra, eu já peguei o vinho algumas vezes já. Não é não. Difícil não. Vocês querem que eu saia aí do grupo para vocês ficarem mais à vontade? Forte marcado. O inimigo está controlando a torre Vant. Forte marcado. Certo. Agachado. Tá aqui. Molotov
Eu achei que eu ia morrer. Munição aqui! Tem uma caixa de munição aliada aqui! Mandando molotov! Molotov lançado! Matou o cara? Indo pra minha marcação. É boot. Já era, esse aqui já era. Morreu. Mostrou pra você, né? Ele quitou direto, então ele não esperou nem ele cair, ele quitou, entendeu? Não, só um RPK lá. É. É mesmo? Ó, tem console de jogo aqui, ó. Quem é que tá querendo? Giovanni? Console de jogo? Ó o Diogo aí, ó. Diogo, quer juntar, Diogo? Tem três só, mano. Vocês estão em três? Não, tudo BR aqui, é tudo BR. Eu, Giovanni e Sonic. Fica de boa, a gente não vai matar não.
Só juntar aí, ó. Vamos lá. Argentino? O Sonic adora. O Sonic adora argentino. Caixa de munição? Tem aqui, pô. Soltou. Liberando munição aqui. Ah, pra gente também. Jogou pra todo mundo. Sabe onde eles estão mais ou menos? Marca aí. Vai no Vant primeiro? Vou pegar o Vant lá, o Sonic. Ah, velho, eu vou te falar, esses boot, mano. Eu caio pra boot, mas não caio pra play, mano. Como é que pode, mano? Porra. E aqueles especial aí. Ah, tô falando? Oi, Aninha. Calma aí que eu tô indo aí.
Tô contigo. Eles me acertaram. Tô contigo. Ainda não é a minha hora. Eu te devo uma. Eu vou cuidar de você. Alô, alô. Porra, foi mal aí. Foi mal aí. Foi mal. O que houve? Porra, eu fui atender minha prima. É, bugou aqui, mano. E bugou. Não, pô, tá louco. Ih, tá tão bugado que minha arma e coisa tá como se eu fosse avistado direto, tá ligado? Teu. Ai, já tomei no cu de novo. Indo pra minha marcação. Vou rastejando pra ir. Maneiro. É? Não, filho, não vai dar pra sua namorada? Não, eu quero só experimentar. Tira foto, o negócio parece maior, né? Tá vendo? Tá vendo? Vai aprendendo.
Pode levar aqui, João. Não. Preciso de munição de médio calibre. Dá mais um pedaço aí, tô subindo aí, porra. Vocês estão afobados pra caralho, hein? Entra, come e deixa um pedacinho pra mim, pô. Ah, já desci aqui. Cadê? Ô, caralho. Aonde que eu saio aqui, caralho? Já me confundi tudo, já. Tô indo, caralho! Porra! Tô logo atrás de você, só. Porra, bugou o bagulho aqui, mano. Vai, leva pra ela, leva, leva, leva. Não quero mais nada, não. Porra. Ah, aqui, tem mochila média aqui, ó.
objetos aqui. Caralho, vai fazer falta aí não, Érica? Esse pedação que você deixou pra mim vai fazer falta não? Suca puro.